para convencer o presidente para falar. Falar que a gente está bem focado para começar o gauchão, a gente trabalhando forte, bem intenso, a equipe toda sabendo que vai ser um grau de dificuldade muito grande, como foi todos os outros anos, mas a gente está bem preparado para fazer um grande jogo, na real, grandes jogos, então esperamos sim, este ano mais uma vez, trazer o título do gaúcho pro Beira-Rio. Dia 2 eu já viajo. Então, de repente, eu vou ver o jogo.